jogando muito atrás da velocidade, aliás, era impedimento do Romário. 44 agora, balão pro campo de ataque, onde está por ali Luquinha. Luquinha pela esquerda, domina a bola, não deixa sair, tá em jogo, ainda Luquinha, passa para Cleiton, levantamento na grande área, cabeçada pro meio, bate o rebate, atenção, Luquinha, atira, gol! Segunda etapa, 1992 está acabando hoje, 1992 acaba hoje, torcedor do Goita, Luquinha com um gol tão sofrido quanto 25 anos longe da elite, Luquinha na hora de acabar, marca o gol do Goitacás, a voz é pouca, a emoção é muita, num jogo difícil, num jogo truncado, num jogo em que as chances não saíram, Luquinha anota o gol do Goitacás, falta pouco agora, o Goitacás está na frente, lidera o Alvianil, torcedores se abraçam, o presidente D'Artagnan Fernandes enlouquecido, é o gol do Goita, não acabou ainda, mas o Alvianil lidera o placar aqui no Eduardo Guilherme. E aí, Luquinha, tá podendo, meu garoto! O Luquinha nasceu guri bom de bola, é garoto do placar e agora anota sim aqui no Eduardo Guilherme. Goitacai! No gramado ninguém faz o que ele faz ganhando, Goitacano do século agora um!